Oi, gente, tudo bom com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. Bom, hoje é sábado, já amanhecemos aqui no Recanto, chegamos ontem à noite. Trouxe umas mudas aqui pra gente plantar, coisa mais linda. E o Eduardo trouxe uma madeira para fechar a porta do armário também. Aí vou mostrar tudo para vocês. A gente vai arrumar o armário. E é isso, se você estiver chegando agora, já deixa seu like, se inscreve aí no canal e bora lá Bom, pro vídeo. essas são as mudas. e aí, galera, beleza? Qual que é do IP, amor? Essa daqui. Essa é o IP roxo. Roxo, não é Oh, amarelo? amarelo. Ah, bom, achei que era. É amarelo. Se você trouxe roxo, Não, olha. não, é amarelo. E essa daqui é o grume Misericórdia. chama. Essa aqui é grume chama. Gente, faz tempo que eu tô atrás dessa muda. Eu não achava nem pra comprar, né, Eduardo? Não. E agora a gente conseguiu essa mudinha, graças a Deus. E agora eu tô pensando aonde plantar. A menor o IP, eu queria que o IP fosse maior, né? Mas tudo bem. E ainda falta ainda umas mudas que a gente quer. Ainda devagar a gente vai completando aqui o nosso pomarzinho, a nossa mata atlântica, né, Eduardo? Então vamos lá ver onde a gente vai plantar, né? Ó, eu pensei em plantar o IP ali, ó. Por ele ser bem alto, ele vai fazer sombra para cá, você entendeu? Então eu acredito que ele vai sombrear para cá no final da tarde, né? Só que o matinho ali tá duro, viu? Vamos ver se o Eduardo consegue dar uma boa limpada ali. Eu pretendo, gente, colocar bastante IP aqui, ó, com o tempo. E aqui eu quero colocar umas mudas de coqueiro. Aqui já tem essas duas, né? Então falei, ah, não vou plantar muito para cima, não. E aqui também eu tenho umas mudas de árvore de pequeno porte, fora a flamboyant que tá do lado de lá. Então achei que aqui seria o melhor lugar. Tá muito seco? Tá duro aqui, hein? Gente, faz dias que não chove, né? Choveu. Não, choveu, só que um dia só e fraquinho, né, amor? Não foi forte, Foi na forte, né? lua, né? É. E agora tá prometendo chuva para amanhã, mas eu não sei, o tempo tá muito seco, tá muita queimada. Ontem à noite a gente veio, olha, meu coração doeu, viu, gente? Pegou fogo numa mata lá. Eu fiquei muito triste, conseguia nem dormir, gente. Vocês sabem quanto que eu amo a natureza, quanto que eu amo mata. A hora que eu vi aquilo, tinha um bombeiro, tava chegando outro, né, amor? Mas assim, gente, metade da mata já tava queimada. Gente, muito triste mesmo de se ver. E por isso que eu planto tanta árvore, gente. A natureza é tão linda, é tão rica, né? A gente tem que proteger o máximo que a gente pode. Eu tinha vontade de descer do carro e ir lá apagar o fogo. O Eduardo falou, vai lá que você vai morrer queimada. Só não fui por isso, gente, porque tava muito fogo que nem os bombeiros estavam conseguindo. Mas aí, gente, se chover amanhã, já dá uma abafada, já dá uma limpada no tempo. O povo tá ficando tudo gripado também, porque é muito seco. E tá duro, né, amor? E aqui, gente, é um pouco de grama Mato Grosso, ó. Graminha boa, só que misturada com mato, ó. Entendeu? Mas vamos lá, né? Vamos tentar limpar aqui pra gente plantar. Something's off the way you look and how you pause when you talk. I think you said enough. You said you love for me something brand new. E aí, fia, tá suave aí ou não? Meu Deus, essa planta não vai sair aqui, não. Gente, tá muito puro, né? Tá. Vai ter que soltar a mangueira aqui, amor, porque tá uma fofiada. Pega uma mangueira, porque senão não vai dar não, gente. A planta não vai desenvolver aqui não. Muito duro demais. Tá chuva. Vou jogar, gente, um pouquinho de esterco.
e vou misturar. Poder dar força pro IP, né? Não vejo a hora de ver as flores. Quantos anos será, hein? Eu sei que demora bastante tempo. Nossa, agora, agora ficou fofinho o buraco, né? Da planta. Mas eu acho que dá pra jogar mais um pouco de terra, viu, amor? É, né? Pegar a enxada aí. Dá pra jogar por aqui também, ó. Porque senão ele vai ficar muito afundado também, você uhum, entendeu? Sim. Apesar que é bom ele ficar dentro de um buraco pra hora da gente regar. Agora sim, ó. Mas do jeito que tava, coitada da planta. Não ia sair nunca. Mas ficou bom. Take it slow, don't be gentle. No, I just gotta know if you're gonna leave me, then just do it. Oh, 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 oh. I'm looking out for my window. Eduardo foi lá buscar uma estaca pra poder amarrar, porque senão ela quebra, né? Pode até ser que não quebra, mas diz que de tanto ela balançar com o vento, machuca a raiz. Então foi pro Eduardo pôr uma estaca nela. Uma estacona, né, Eduardo? Na verdade. Ai, que lindo que vai ficar aqui. A gente já tem um IP branco, que tá perto da porteira, e um roxo. E esse é o amarelo. Uhum. Isso, perfeito. Mas você consegue enroscar num prego aí ou não? Sim. Pro charame também, tá. Perfeito. Porque ele tá meio. Ele tá plantado torto, né, amor? Na verdade, ele tá plantado torto, gente. É. Deixa eu arrumar aqui, depois a gente mostra pronto pra vocês. Pronto, gente, ó. Ficou perfeito. Colocamos até mais esterco, porque ficou muito embaixo o esterco, né? Vamos torcer para crescer logo, fazer uma sombra boa aqui, que é o que a gente precisa, né, amor? Uhum. Ó, Agro Me Chama, a gente vai plantar aqui, ó. Bem em frente aqui nosso pergolado, ó. Aqui é a estradinha, né? Plantamos a outra lá, que a outra é grande, tem que ser longe um pouco. Essa aqui, ela é porte médio, ela não é muito grande. Então, achei que aqui fica bom, porque eu tenho uma pata de vaca branca aqui, ó. E agora que ela tá saindo, ó, meu primo que deu essa mudinha pra mim. Então, eu falei pro Eduardo que eu não posso plantar nada grande, porque senão pode engolir. Tem aquela ali também. Olha o passarinho. Tem essa aqui também, ó, que a minha cunhada deu. É, não sei o que da Índia, gente, esqueci o nome. Muito bonita também. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on. All the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. Bom, deixa eu mostrar como que ficou. A nossa cabana é ali, né? Aqui tem a nossa estradinha. A gente plantou o IP amarelo aqui. Lembrando que a gente tem um IP branco do lado de cada porteiro e um roxo do lado de lá. E a Agro Me Chama, a gente plantou aqui, ó. Aqui a gente tem essa árvorezinha também, acho que é quaresmeira, essa daqui, ó. Quaresmeira. Ali eu tenho um pé de amora. E eu vou ter que tirar um pouco desses eucaliptos, porque eles estão fazendo muita sombra. E o pé de amora tá fraquinho, ó, tá vendo? Tá pernudo. Aqui tem uma outra plantinha também, uma outra árvore. Aqui eu tenho a pata de vaca e a Agro Me Chama eu plantei aqui. Por que que eu não plantei mais pra cima? Porque aqui eu tenho a flamboyant. Tá vendo a flamboyant? Ó, ela tá seca porque caiu todas as folhas. Mas eu vi que ela tá brotando.
E eu preciso deixar um espaçamento para ela bem grande, ó. Porque a flamboyant, ela forma um chapéu, né? Ó, ela tá brotando, ó. Tá vendo, brotinho? Então, eu acredito, achei que ela ia morrer, mas ela vai brotar. Então, ela vai fazer uma sombra em todo esse espaço aqui, ó. E eu acho que vai ficar bom. Só precisa a gente tirar esses eucaliptos, né? Mas tem que ser devagar, não posso tirar tudo, gente. Por quê? Eles são o que faz a sombra pra gente lá, ó. Então, eu tô plantando a árvore ao redor. E a gente vai ver de tirar um desses dois aqui já. E eu preciso tirar aquele que alcança na cabana. E devagar a gente vai fazendo a limpa dos eucaliptos. Porque, além de tudo, eles quebram com facilidade. Aqui mesmo, ó, já tem um galho, ó. Um ventinho de nada que deu, já quebrou. Quebrou ali também, ó. Então, infelizmente, os eucaliptos a gente vai ter que retirar. Só não vou retirar agora para eu não ficar totalmente no sol. E olha, minhas amorinhas, gente, produzindo. Ó, mesmo na sombra, ó, as coitadinhas tá produzindo, ó. A coitadinha, né? Porque é uma só. Olha, gente, frutinho. Então, assim, os passarinhos já têm o que comer. E a gente também, porque eu comi uma aqui, ó. Tá docinho isso aqui, ó. Mais ou menos doce, tá? Agora, eu vou fazer almoço. Nem vou mostrar pra vocês que eu vou fazer uma comidinha rápida ali, tá? E depois a gente vai pro fechamento do armário. O Eduardo comprou as madeiras, né? Pra fazer o fechamento da porta. Ah, então a gente vai almoçar e depois eu mostro aqui pra vocês. Eu volto aqui com vocês, tá bom? Galera, ó, a gente almoçou, mas olha o tempo como mudou, olha isso, como que tá, ó, tem água, ó. Tinha parado o vento, Eduardo falou, vou mexer aqui com a portinha, né, amor? Uhum. Olha, que gracinha a ideia dele. Só que daí, gente, começou a chover agora, ó. E o frio que fez de uma hora pra outra. A gente teve três tempos em um só dia, né, amor? Aliás, em uma só tarde. Deixa eu mostrar as nuvens pra vocês, como que estão. E tem um fogo, gente, lá em Duartinho, não sei se vocês conseguem ver. Olha as nuvens. Estão carregadas, ó. Estão se movimentando. Falou mesmo que ia chover. E eu já coloquei a blusa, né, gente? Esfriou, a gente já coloca a blusa, né? A chuvinha é muito bem-vinda, né, gente? Porque tava muito seco. Vocês viram a hora que eu fui plantar o ipê? Não tava dando nem pra cavucar o chão, gente. De tão duro que tava. O duro que é assim, uma mudança de tempo muito brusca, né? E acaba fazendo mal, né? A gente fica doente. Porque uma hora tá calor, outra hora tá frio. Vento, chuva, né? Mas tá ótimo. A chuvinha é muito bem-vinda. O Eduardo vai começar a mexer aqui agora. Vamos ver se a gente consegue terminar, né? Ainda hoje, né? Por conta do tempo. Vamos ver. Galera, já temos uma portinha pronta, olha como ficou boa. Ele já testou lá, gente, ficou muito bacana, ficou bem combinando, né, Eduardo? Uhum, sim. E olha, não precisava nem envernizar, hein? Mas ficou bonito. É, gente, a chuvinha tá caindo aqui no recanto, graças a Deus, né? Tava precisando de uma chuvinha, ó, já tá bem molhado o chão. Mas ainda é pouco, precisa chover hoje e amanhã. A única coisa triste de tudo isso é que eu vou ter que ir embora daqui a pouco, gente. Que amanhã é domingo e eu tenho uma prova pra fazer amanhã em Bauru. O dia todo, gente, de manhã e à tarde.
E eu vou deixar esse tempo maravilhoso aqui no recanto, gente. Vê se não é pra chorar. Hã? Gente, ó, as portas ficaram prontas, ó. E só que não vai dar pro porco. Eduardo, faltou comprar um parafuso, Eduardo esqueceu. Então, semana que vem a gente finaliza. Eu já tinha deixado essa bacia ali, ó. Mas, na verdade, eu não coloquei nada ainda, ó. Tá aqui pra gente arrumar junto, tá? E vai ficar bom, ó. Combinou a madeira. Só falta pôr certinho, né? Mas já é tarde, já é quase 6 horas da tarde. E acho melhor a gente ir embora, que amanhã eu tenho que levantar cedo. A gente tem que fazer prova amanhã. Então, vai ficar pro próximo vídeo, tá bom? Vocês não percam o próximo vídeo, viu? Meus amores, vou finalizar o vídeo por aqui, tá? Que a gente tá quase indo embora. E como vocês estão ouvindo, ó, tá uma chuvinha muito da boa, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Já tá escurecendo já, ó. E a gente já tá indo embora, tá bom? Muito obrigada por chegar até aqui. Não esqueça de deixar seu like e deixar seu comentário, que é muito importante. Um super beijo. Até o próximo vídeo. Tchau!